você prefere ficar a sós, mudar de assunto e apenas calar. São nesses momentos que tudo parece ser bem maior que o amor sincero que Deus quer lhe dar. Não tenha medo, não. Abra o coração e simplesmente diga o que se passa com você. Você vai entender. Deus é maior que qualquer medo. Basta abrir o coração e rezar. Existem momentos você prefere ficar a sós, mudar de assunto e apenas calar. São nesses momentos que tudo parece ser bem maior que o amor sincero que Deus quer lhe dar. Não tenha medo, não. Abra o coração e simplesmente diga o que se passa com você. Você vai entender. Deus é maior que qualquer medo. Basta abrir o coração e rezar. Abra o coração e simplesmente diga o que se passa com você. Você vai entender. Deus é maior que qualquer medo. Basta abrir o coração e rezar. Não tenha medo. Não, abra o coração e simplesmente diga o que se passa com você. Você vai entender. Deus é maior que qualquer medo. Basta abrir o coração e rezar.